E aí, pessoal do canal Tecniqueza, sejam bem-vindos. A gente está conferindo aí com vocês a E3, a conferência da Microsoft. Eles apresentaram aí o trailer do Forza Motorsport 7, jogo sensacional, vai estar rodando já nativo em 4K e a 60 FPS. O jogo tá bem bonito, trouxeram bastante inovações. Parece que vai ter corrida agora com caminhão, coisa que não tinha antes. Então eles estão trazendo aí essas inovações. Esse circuito aí que apareceu agora parece ser Dubai, galera. Deixa eu acompanhar o trailer aí para vocês terem uma noção de como ficou o jogo. O jogo vai ser exclusivo para Xbox One X e Windows 10. Só que pelo que me parece, ele vai rodar só nativo a 4K 60 FPS. No Xbox One X, o pequeno monstro, beleza, galera? Vai ser várias modalidades, ó. A corrida de caminhão que eu falei pra vocês. Esse circuito aí de Dubai me chamou muito a atenção. Eles vão apresentar aí agora. E vai ter a gameplay aí, a gente vai estar conferindo. Ele vai falar um pouquinho aí pra vocês do Forza. Forza, na minha opinião, é o melhor jogo de corrida do mundo. Não existe outro melhor, cara. Esse aí é o diretor criativo da Turn 10, tá? A produtora do Forza. É o responsável pelo jogo. Olha lá, galera, o que ele vai mostrar para vocês nos supercars. É chamado supercars. A Porsche está presente aí. A Porsche nunca teve tão presente num jogo da Microsoft, principalmente Forza. O bacana é que eles trouxeram o carro do jogo pro palco. Ficou muito louco esse Porsche, velho. É, realmente, o Porsche é uma lenda no design. Monster. Essa mina aí que tá falando aí, ela é piloto. A presença das mulheres agora tá a massiva aí no jogo. Ah, galera, o circuito de Dubai que eu falei. Muito louco, olha o detalhe ali no canto direito. And dynamic, ominous skies roll in as car parts rattle and vibrate.
A gente está na sétima versão de Forza lá, Dubai mesmo. A gente está na sétima versão de Forza, como eu falei. Eu joguei a primeira versão, Forza 1, depois o 2 no Xbox Classic, depois veio o 3 no 360, o 4 no 360, depois saiu o 5 para Xbox One. Eu peguei no lançamento, também no dia do lançamento, jogaço. Depois saiu o 6 e agora a gente tem o 7. Então, pessoal, quem jogou o primeiro e tá vendo o 7 hoje, o salto tecnológico é gigantesco. No canto esquerdo ali, Play Anywhere. Ou seja, multiplataforma, Windows 10 e Xbox. Forza Xbox 7 é jogável no Xbox e no Windows 10. Bom, pessoal, vamos esperar, vamos aguardar. Dia 3 de outubro o jogo tá aí. O aparelho dia 7 de novembro. Não vai sair junto com o aparelho. Bom, pessoal, é isso aí. Se você gostou, deixe seu joinha e se inscreva no nosso canal. A gente vai ficando por aqui. Valeu, fui!